Olá, galera. Vou dar dicas de cozinha. O primeiro prato. Como fazer miojo. Encha 300 ml de água e deixe ferver. Coloque o miojo e misture. Quando você ver que o miojo está mole, você retire a água. Coloca na panela de novo. Coloca uma colher de sopa de massa de tomate e o tempero no fogo e mistura bem. E aí vai estar teu miojo.